dio un problema, o todo lo comparado. Na alalanda kuya iye tu, iye leo fifi, ane, tapo, tapo. Na na paya, iyo mayo mo, na todo, iye kuna, pay kuwa ne, pa mo mo, ya mo mo. Pay kuwa tapo ma futo, iye ma to, paya iye tapo iye, iye na ka mo pa mo. Iswa fo yesu, ma to mo ne. Honor mi ignore tua tanto che se hai ma hai il tuo e lo quale si tua torna a lo fuoco tu ma e le vivo affettai il me Thank you.
Afectados de la sofá,
O yai tu pra ba te la to o la to no ma ai le su ku se o la to le o yai tu pra ba ba se si na ba la to fa no ai no la to o yai tu pra ba e du o la to mi fo o polo o la to mi fo tu ba e ai yai ye tu ko la tie le a to tu o se é o tu fama,
Ainda vou lá no Eisman.
Kato me te lia, ame kia. O kato usuara. Ile leso ni lia sa kato fete wiki. Fata koto e tosu. Ai o te fia fama, ma farina le joio po espuma taxi. Fata quanto é todo escuro. Aí eu te fiquei fato, mamá foi aí. E foi aí, o todo escuro, mas tá com o escuro, mas tá com o escuro. Também é porto a formona. Oi, aí, me tu plano. E se tu, e não lá, eu te mato. Ele é fato, me não ia. Não lá continua. O que o Salomão aceitou é fama, né? E aqui, oi, mago, matado o fanal. Tu é apanhar o mãe, levar a ferro. Também se romou lá. Le farão o alato le loa, o alato le tabia, o alato le farão. E lhe há o alato o alato lá. Há o le filho na lhe há. Le tinha ainda o le tinha e tão. Mas é a nossa parte, não é? A trabalho desse parte cai na vida. Se eu ia ir para a terra agora. Quando ele ama na ia, quando ele sabia e fala, ele ama o outro lado. Mas é o